Olha, eu tive aqui sozinha há um ano atrás e agora eu estou voltando. A experiência de hoje é bem melhor. Por quê? Porque hoje eu tive a audiodescrição de todo o museu, eu pude passar a mão nas placas em braille e conhecer mais algumas partes que eu não conhecia. A última vez que eu vim aqui, eu enxergava. E agora estou vindo deficiente visual. Então, está sendo uma experiência maravilhosa, porque é onde a gente pode tatear as coisas, né? Os painéis, tudo. Então, uma experiência, para mim, está sendo única. Tem que ter acessibilidade mesmo, porque onde a gente passa anda mais, sabendo que em determinado lugar tem acessibilidade, a gente fica mais confiável em vir visitar. E nós estamos na sociedade, né? Assim, para incluir o deficiente na sociedade. A ideia de se fazer esse projeto surgiu, do fato de que o memorial é, na realidade, é o local mais visitado de Brasília por todos os turistas que vão à capital. Utilizam o memorial como uma fonte de história de Brasília, também de história do Brasil, porque o presidente Juscelino acabou sendo realmente um ícone da história do Brasil. Então, o memorial decidiu se capacitar para atender qualquer tipo de público, seja cego, cadeirante, baixa visão, surdo, e foi um grande desafio que eles nos solicitaram para fazermos esse projeto e termos aceito e temos conseguido realmente um ótimo resultado.